No vídeo de hoje é o 205. E aqui que a gente vai trocar buchas da barra estabilizadora. Aqui tá a buchinha da Mombenzani. E ela parece ser de um plástico duro. Eu não sei, eu nunca vi essa bucha antes, né? Primeira vez que tá trocando também, né? 205. A 205 também tá feroz. E nós vai ver a real situação dele daqui a pouco, que a gente vai desmontar lá. Ah, claro, a gente vai ter que erguer o carro para poder acessar embaixo, então ele tem que estar devidamente calçado, porque senão ele desce, né? Ele já tinha descido um pouco. A ação da bucha, ela é tranquila, porém tem alguns casos que ela é ruim por causa da pressão que ela fica lá. Por exemplo, igual o 306, aqui Sara Picasso. O lance é o seguinte, a bucha ela tem um corte, né, para você poder instalar. Então o que a gente vai fazer? Aqui embaixo do carro, pessoal, é o seguinte, a gente vai ter a abraçadeira aqui, né, a parte de metal, a bucha no centro e a barra. Tá bom que tá meio sujo, meio engruminhado de coisa aí, mas depois a gente vai limpar. Para você poder retirar, basta você afrouxar os 16mm que fica aqui embaixo, as duas porcas 16, e retirar a chapinha. Pessoal, para poder remover a bucha aqui, infelizmente, né, ou felizmente, tem que abaixar um pouco o agregado. Você vai precisar de duas pessoas para poder fazer força. E como a gente tá em dois, dá para fazer. Você vai soltar os dois parafusos aqui atrás, né? Os dois parafusos do agregado, é uma chave 16mm, tudo aqui é 16mm, tá? Vai soltar, anteriormente já tinha solto, né? Os dois parafusinhos 16 aqui da trava da bucha. A gente começou pro outro lado aqui que tá mais longe ali do câmbio e tudo mais, até por questão de espaço. Já tiramos a bucha, então eu acabei forçando por aqui. Você vai abrir vão, eu peguei uma chave de fenda para abrir o vão, né? Para poder fazer a pequena alavanca primeiro, para ela abrir uma folguinha. E depois eu vim com uma espátula e fiquei de fora ali do carro, né? Aí abriu aqui, meu primo rapidamente tirou a bucha daí, ó. Agora tá aberto, agora eu vou mostrar a bucha para vocês. E essa aqui é a bucha que tá lá, que tava, né? Olha isso, cara, eu tô tentando abrir ela aqui. E ela é bem chatinha pra abrir. Olha isso aqui. Tá com um buraco. Um furo aqui, ó. E tá bem suja. E uma coisa que você consegue perceber, não sei se vocês vão conseguir notar no vídeo, mas ó, a bucha velha, ela tá toda desbeiçada. Ela tá gigante, ó, ela tá arrombada. Aí essa aqui já tá mais fechadinha, né? Essa aqui tá mais justa. Aí agora, limpar aqui. A gente vai colocar uma graxa branca, tá? Uma graxa branca que tem níquel também, niquelada. E besuntar, né? Limpar tudo isso aí, né? E montar lá. Aqui é de boa que tá fora do carro. Mas lá na barra também tem que limpar, não? Não, mas também... A bucha vai assim, ó. Apoiou? Deixa eu ver se ela encaixou no chanfrinho dela. Certo. Aí, aqui foi. Depois só encosta aqui só pra ela não sair do prumo dela. Antes de dar o torque final, pessoal, a gente vai fazer esse mesmo procedimento do lado de lá. Vocês puderem acompanhar aí. Não é muito difícil, mas você precisa de pelo menos duas pessoas para poder fazer a alavanca aqui, né? Agora a gente vai trocar o lado. E é bem rapidinho, é bem tranquilo fazer isso. Não, escapa agora, viu? Aí, sai. Pra baixo, vai deixar eu puxar a bucha. Segura. Puxa a bucha. Segura. Aí, vou acertar. Essa aqui tá bem malada, tô rasgadona. Aqui tá a bucha do lado esquerdo. E aqui, pessoal, ó, ela comeu bem aonde? Apoia na barra. E agora é só limpar, né? Limpar o lado lá, a abraçadeira, né? E limpar a barra, né? Isso no outro corte vocês não viram, porque meu primo acabou limpando, eu também não tava gravando, tava fazendo outras coisinhas ali. E agora vamos partir para esse lado e já tá montado, a gente vai dar uma volta para ver se sanou pelo menos 10% dos barulhos que tem, né? Por aí? Dá. Segura, prende.
Solta, fala 33. Nossa senhora. Nossa senhora. Calma aí, segura aí. Tá bem na ponta, hein? Tô segurando. Não parece muito, né? Vai ter que... Solta. Vai ter que alavancar mais. Aí, opa, segura. Passou? Aham, Passou? passou, sorte. Bom, já apertamos ali, agora vai abaixar o carro. E ali no agregado vai ser 2 parafusos desse lado, 16mm, 2 parafusos daquele lado, 16mm. E no vão do semi-eixo, eu não sei se eu mostrei, eu acho que não. Aqui, ó, aí, ó, no centro do vídeo, tem um parafuso também. A gente precisou abaixar, a gente precisou retirar ele, né, descochar ele, para poder abaixar, né, fazer a alavanca no agregado e não quebrar nada e não forçar nenhuma bucha. Dos parafusos do agregado, todos eles são 16mm, né, até da braçadeira da barra estabilizadora é 16mm também. Como eu não tenho tabela, é 50 e 60 newtons, 50 e 60 newtons tá de bom tamanho, 5, 6 quilos já vai cumprir a função aí. Se você souber, pode deixar na descrição aí que eu vou fixar o comentário. Aí, galera, ó. Aparentemente o barulho ficou ok, o barulho ficou bom. A gente veio na autopeça pegar uma abraçadeira pro escapamento e aparentemente ficou ok o barulho. Claro, ainda tem um barulho de plástico, né? Vocês conseguem perceber as plasticaiadas caindo. Vou pegar uma zona aqui que tem um pouco de terreno irregular, né? Crateras. E ó. Aqui agora já tava batendo pra caramba, né? Aí, ó. Agora corrigiu o defeito. Agora tem mais barulho na interna do carro pra resolver. Mas isso aí é assunto para um próximo vídeo. Aqui, ó. Aqui essa rua também, até desengatar aí, né? Já dá pra... Aqui já é bem ruim o asfalto, ó. E ó, tem barulho na interna, mas não é o caso, né? O barulho tá mais dentro do carro, fora dele, lá na suspensão mesmo, parou de fazer. Aí, ó. E a impressão também é que até que diminuiu a do volante, né? Lembra que batia aparecendo caixa de direção? Não que ela não esteja com alguma folga, né, mas... Foi concluída a manutenção aí do 205, a gente trocou as buchas da barra estabilizadora e o barulho do carro diminuiu bastante. Claro, ainda tem barulho na interna, mas isso é assunto para um próximo vídeo, né? A parte de barulho externo não faz mais barulho que tá caindo a roda, né? Porque antes ele fazia o barulho de caindo roda. Deixa na descrição o link de um vídeo do Shorts, né? Um vídeo curto que eu mostro o barulho do 205. Na verdade eu mostro um rolê com ele, mas dá pra perceber basicamente o barulho que ele fazia, né? Então dá pra vocês verem mais ou menos como é que tava. Bom, então esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa o seu like, se inscreve no canal, me segue lá no Instagram, @PabloEnt. Então é isso, valeu e falou!